Olá, bom dia pessoal. Hoje eu vou fazer um unboxing de uma barraca que a gente comprou, né? E só para ficar registrado, acabei de receber a caixa aqui. Então eu vou abrir junto com vocês aí para ver como é que é a mesma. Se tá tudo certinho. A caixa é o mesmo modelo. Dois Fox. Veio muito rápido, né? Hoje é dia 23. 3 hoje. Estava previsto para dia 26, 28. Então, veio muito rápido, chegou mais rápido do que a gente esperava. Olha, está escrito aqui. Tem um selinho aqui da marca que a gente comprou. Ela é uma, né, eu tenho um pouco de experiência em barraca, mas é a primeira que a gente está comprando. A gente deu uma pesquisada e achou que pelo custo-benefício, né? Deixa eu tirar vocês aqui. Tá. Essa aqui é a estrutura dela, né? Vamos ver aqui, ó. Ela é automática. Você coloca ela no chão, ó. Já vem toda a amarração, né? Facilita a gente tanto na instalação quanto quando for para guardar também. Também um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 12 pecinhas. Tem duas massinhas de corda. Eu vou ver para quê. Que serve. Esse aqui é a sobrecapa, né? Acho que é a que não deixa molhar. E a gente também comprou legal, muito bom, veio certinho. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando a montagem, primeira viagem. Então, vou guardar esse aqui, né? Quando eu abrir ela para montar, daí a gente consegue deixar registrada. Então aqui tá tudo certinho. Legal.
Ele está registrado que veio muito rápido mesmo. Deixa eu olhar aqui. Então é isso, pessoal. Um bom dia a todos aí. E teremos o próximo vídeo aí quando eu for montar pela primeira vez aí, tá? Obrigado. Com Deus. A aventura está lá fora. Thank you.